E aí, tu quer tua vida? Tu fala direito também, pô. Tu passa direito informação. Vixe, é os caras, certeza, mano. Papo reto. Faz o seguinte, então. Eu vou sacar o dinheiro, tu passa a localização e eu vou aí sozinho e te dou o dinheiro. Mas não faz nada com a minha filha. Só passa onde você tá, eu prometo, eu vou sozinha. É sozinha, né? Confia. Cara, relaxa, eu vou te dar seu dinheiro. A vida da minha filha vale mais do que qualquer coisa. Aparentemente. Aí, a Aurorinha mandou localização, amor. Ela disse que Mandou? tá dentro do carro sozinha, ela conseguiu pegar o celular. Aí, ó, vamos tentar organizar os moleques aí, vamos na Ok. localização. Tá. Vamos ver. Eu peguei a localização já. Deixa eu Qualquer colocar aqui no coisa. seu carro. Qualquer Deixa eu coisa colocar vai aqui. só a gente mesmo. Coloca aí. Tá, Tá, tá beleza. conseguindo Eles ver? estavam em Tô. quantos? Ok. Eles estão em três. A gente. Nós quatro já. Você quer que reúne Vamos alguém pegar ou esse nós quatro mesmo? mandioca. Tá suave? Então, nós quatro dá conta. Beleza, vamos São então. só três, são só três. Amor. Oi. Eles estão ali no posto. Nesse posto aqui da frente? Que correndo, parece. Cadê? Sabe onde Amor, que ele tá tá? vendo algo? Não, não tô vendo nada. Não, a localização deu aqui. Ué. Será que não foi na rua? Ou será que ele estava em movimento?